voltou pra área. Pegou a bola! Alexandro! Juliano, em azul, vai bater pro gol, bate! Primeira saída precipitada do gol, uma bate, a bola desviou! E aí o Deola trabalhou bonito, finalizou, dá uma olhada, ó. Ela desvia no Danilo. Alexandro tá de frente, bate Deola! E aí o rebote, Danilo mandou a bola pra esse campeão. Levantou, atenção, Fabiano Weller! Olha pro Marcelo Oliveira, é bom lance, pintou, cortou, vai marcar, perdeu! Gol a defesa do Deola! O segundo tempo, Bejarano cobrou forte, a bola passou pelo meio da barreira, acabou sendo atingido ali na conclusão da jogada. Você vai ver no replay, foi uma difícil defesa do goleiro do Palmeiras, estava encoberto no lance. O jogador Bejarano cobrando falta com força, ótima defesa do Deola. A bola passa pelo lado da barreira, o Deola. Call.